Você acha que eu não estou vendo você porque eu não estou olhando para você, né? Eu estou vendo aqui a hora, 8 horas e 30 minutos. Muito obrigado pela sua audiência. Bom dia, está no ar mais uma edição do Jornal na Cidade da TV Ares com uma equipe altamente coesa. Parabéns pelo trabalho que vem desempenhando aqui na TV Ares, os jornalistas da casa. E olha, cada dia que passa, o meu amor aumenta muito mais pelo meu glorioso e amado Espírito Santo. Início de mais uma semana, segundou, queridos amigos, muita alegria no seu coração. Olha, eu vou começar dizendo para você, alerta de risco de baixa vazão dos rios que abastecem a Grande Vitória. Agenda da semana na Assembleia traz debates importantes como o combate ao racismo. Ainda existe isso, viu? Espírito Santo brilhou, ou seja, pocou, em concurso internacional do café. Você vai saber mais detalhes com uma entrevista ao vivo também super bacana que o Eduardo Dias vai fazer ao Fabiano Tristão. O cara entende tudo de café, tá? 8 horas e 31 minutos, um minutinho aí de escalada. Os reflexos da onda de calor da última semana impactaram a vida dos capixabas de diversas formas. E agora, mais um alerta para a baixa da vazão nos reservatórios de água. Afinal, o consumo disparou. Além, é claro, da evaporação natural com calor, né? O Eduardo vai mostrar a situação pra gente. Eduardo Dias, tem risco de faltar água? Meu querido amigo, bom dia para você. O forte calor dos últimos dias virou uma grande preocupação quando o assunto é o abastecimento de água no Espírito Santo. O alerta foi feito pela Companhia Espírito Santense de Saneamento, a CESAN, que atende 53 municípios. A preocupação da CESAN é justamente que, com o aumento do consumo, venha a faltar água, principalmente nos meses mais quentes. Em relação ao nível dos mananciais, dos rios que a gente capta água, nós percebemos uma redução do nível, mas nada que ainda afete a nossa captação. Mas a CESAN resolveu preventivamente já divulgar esse alerta para que comece a poupar água, porque a gente tem previsão aí de meses muito quentes, né? E com escassez de chuva, tende aí a situação se complicar. A água que abastece toda a Grande Vitória é captada em 3 rios da região e todos eles são monitorados. Bom, na Grande Vitória nós temos 3 principais rios, né, que abastecem. No caso do sistema Jucu, que a gente chama, a captação no rio Jucu, abastece Cariacica, Vila Velha, Viana e parte de Vitória, a parte mais centro, região do centro de Vitória. E temos o sistema Santa Maria, que é a captação no rio Santa Maria. Ele abastece principalmente Serra da região de Civite em direção à Vitória, Jardim Camburi, Jardim da Penha, vem até aqui. E a captação em Reis Magos, que é uma coisa até mais recente, veio de 2017 para cá, justamente até em função de uma crise hídrica que a gente precisou complementar esse abastecimento de serra pelo sistema Reis Magos, a gente capta água desse rio e abastece a região de Serra Sede e os bairros de Serra até a região de Civite. A representante da CESAN também destacou que fora da Grande Vitória, a situação também é preocupante em alguns municípios do norte do estado. A gente tem observado que alguns municípios do norte do estado estão sofrendo aí com esse calor excessivo, mesmo que, enfim, a gente percebeu, como eu falei, redução do nível dos mananciais, seja rio, seja córrego. Os municípios do interior normalmente são abastecidos por córregos menores, principalmente alguns distritos. E esses distritos desses municípios do interior que são os que sofrem mais. Caso recente a gente teve aí São João do Sobrado, em Pinheiros, a gente teve Montanha, Nova Venécia, alguns distritos desses municípios. Ponto Belo também, sim. Ponto Belo é mais Itamira, é um distrito também. E aí, nessas localidades, é que a gente percebeu ainda já um prejuízo ao abastecimento, mas não em função aí da redução só do nível do rio, mas aumento de consumo também. E para que ninguém fique na seca nas próximas semanas, algumas dicas simples de economia de água podem fazer toda a diferença. A orientação para todo mundo é poupe água. Nós precisamos poupar água nesse momento porque a gente não sabe o que vem aí pela frente em relação ao clima, né? A gente está vendo muitas alterações climáticas no Brasil registrado ao longo do Brasil inteiro, eventos severos aí que têm prejudicado muito. Então a gente precisa poupar água agora para que a gente consiga distribuir água em continuidade durante, inclusive, o período de verão. É isso aí. Tem até uma musiquinha que eu fiz a campanha, né? E eu encerrava. Que ela cantava assim: poupe água, poupe a natureza, que já chegou o verão, evitando desperdício. Ninguém vai ficar na mão. Imagina ficar sem água nesse calorão, hein? Olha, boa notícia é que o Espírito Santo
tem previsões para uma mudança no clima essa semana e com alertas de chuvas para quase todas as regiões. Vamos esperar que São Pedro mande essas chuvas com mais calma, né? A gente fala aí São Pedro das chuvas, né? Mas claro que isso está ligado diretamente a Deus, tomara a Deus que as chuvas não venham com tanta intensidade. 8 horas e 35 minutos. Hoje é dia da consciência negra. Segundo dados do IBGE, nós somos um país de maioria preta e parda, o equivalente a 56% da população. No entanto, é esta parcela que mais sofre com as desigualdades do país. Aqui no Espírito Santo, por exemplo, 52% das vítimas de homicídios dolosos são homens negros jovens com idade entre 15 e 29 anos. A repórter Titina Cardoso foi às ruas repercutir esse assunto com os capixabas. Titina, é com você, menina. Dia 20 de novembro é o Dia Nacional da Consciência Negra. A data lembra a morte de Zumbi, que foi líder do Quilombo dos Palmares, o maior núcleo de resistência negra à escravidão no Brasil. A data não é feriado nacional, é feriado apenas em alguns estados, o que não é o caso aqui do Espírito Santo. Mas é um dia importante para desenvolver ações de combate ao racismo, à desigualdade, mas não só isso, também é uma data importante para lembrar as contribuições na cultura e em todos os aspectos dos povos africanos na formação do Brasil. Nós viemos às ruas para saber o que as pessoas acham dessa data. Vamos conferir. Acho isso importante. É, né, uma luta aí, né, muito importante nos dias de hoje, por causa da desigualdade principalmente, e querendo ou não, né, acabaram sofrendo muito já no país. Eu acho que é uma data importante ser lembrada assim, né, de tudo que aconteceu, né, isso foi muito recente. É uma coisa, além de ser histórica, né, é bom para a população entender também dos traços, aonde vem o Brasil, de quais são as pessoas que participam dessa população. E também celebrar essa diferença que tem. É uma data comemorativa muito importante, tá? E tem que ser sempre lembrada essa data. Porque é uma data que a pessoa pode até pensar na parte de discriminação da pessoa negra, não tem? Que a pessoa negra é muito discriminada pelo, sei lá, o povo aí. Até hoje ainda existe esse tipo de preconceito. É uma data que também vem para fortalecer os laços de igualdade, né, que todo ser humano tem perante o outro. Né, a questão de uma diferença racial é meramente genética. Né? Nós somos todos humanos. Eu vejo a importância principalmente para a questão da uniformização da dignidade social, principalmente para poder trazer reconhecimento. Querendo ou não, vai quebrando um pouco dos paradigmas que a gente cria a respeito, principalmente da luta mesmo que nós negros enfrentamos dia após dia, seja no ambiente de trabalho, seja no nosso ambiente social. Então, assim, eu acho de muita relevância. Eu considero uma data assim importante porque retrata a nossa história, né? O nosso passado, uma dessas pessoas, e o nosso futuro tem que se basear nelas também. Então, é super essencial a gente conhecer a nossa história, realmente para não repetir erros do passado e enaltecer essa cultura que é tão rica. Show de bola, Nailane! É isso aí, não podemos repetir erros do passado. Então, hoje é a data em que celebramos a consciência negra e também é o marco da campanha 21 Dias de Ativismo, que vai até o dia 10 de dezembro, o Dia Mundial dos Direitos Humanos. Vamos ver mais sobre esse movimento com ela. Está nossa editora essa semana, repórter de primeira qualidade, Patrícia Bravin. É contigo, menina. Basta de violência contra mulheres e meninas. No Brasil, uma a cada 4 mulheres acima de 16 anos afirma já ter sofrido algum tipo de agressão no último ano. Foram cerca de 17 milhões de mulheres vítimas de violência física, psicológica, sexual, moral e financeira. Não é possível aceitar mais esse tipo de crime. Durante a campanha 21 Dias de Ativismo, de 20 de novembro, Dia da Consciência Negra,
até 10 de dezembro, Dia Internacional dos Direitos Humanos, serão intensificadas a mobilização e a conscientização em massa para acabar com as várias formas de violência contra mulheres e meninas. Debates, ampliação de canais e incentivo às denúncias de quem sofre calada e acolhimento às vítimas estão na lista das ações nesse período. A campanha acontece no Brasil desde 2003 e tem origem em um movimento criado por 23 feministas de várias nacionalidades, reunidas pelo Centro de Liderança Global das Mulheres nos Estados Unidos. Nesse tempo de luta, houve avanços, inclusive legais, como a instituição da Lei Maria da Penha no Brasil. Mas os números ainda assustam e a luta é de todos. Não podemos nos calar. Denuncie quando presenciar uma violência, acolha e nunca culpe a vítima. Eduque seu filho para não ser um agressor e sua filha para saber da própria força e não aceitar agressões. Juntos podemos acabar com o sofrimento que atinge milhares de mulheres. Denuncie. Ligue 180. Não ficar calado salva vidas. Mais uma vez, 180 é o número. Vou ir perto de você. 180 é o número. Denuncie. Não se bate em mulher de forma alguma. Dê carinho. Se não está dando certo, meu irmão, caminho da porta é serventia da casa, né? Caminho de saída. Agora, antes da gente ir para um rápido intervalo, 998105389. Eu sei que você já anotou esse número, tá aqui embaixo. Cadê ele? Cadê o número? Cadê o número? Dormiram no ponto, hein? Tá aqui, né? Ah, dormiram não. Desculpa, quem tá dormindo sou eu. Tô olhando pra câmera errada ali. Nós temos aqui vários televisores aqui espalhados, então para mim fica até difícil, eu não sei para qual olhar, mas o que está no ar é esse aqui embaixo, né? 998105389. Eu volto rapidinho e temos uma entrevista com o Fabiano Tristão, vai falar sobre a produção de café, ganhamos prêmios para chuchu, arábica, conilon, tambo pocando, como diz o verdadeiro capixaba raiz, canela verde. Canela verde porque é o pessoal de Vila Velha, né? Então tá, sai daí não, volto já já, agora são que horas? 8 horas e 43 minutos. Até já, amigos! Para quem valoriza a democracia, todos os caminhos levam ao teste da urna. A partir de 27 de novembro, especialistas em tecnologia do Brasil inteiro vão à sede do TSE. Com acesso total ao código-fonte da urna em uma sala pública iluminada, eles vão testar a segurança do processo eleitoral. Acompanhe pelo canal do TSE. O teste confirma a segurança do seu voto. TSE, o Tribunal da Democracia. Neste mundo de possibilidades, cada talento é uma vitória e cada sorriso é uma conquista. Na Vitória da Alma, o sabor do sucesso é adotado pelo esforço e dedicação de cada um. E juntos, celebramos a verdadeira inclusão, onde a autonomia é o caminho para a felicidade. Aqui na Vitória da Alma, nós acreditamos que a verdadeira inclusão só acontece com a autonomia. Vitória da Alma, 25 anos de histórias, superação e inclusão. Pessoal, são 8 horas e 44 minutos. Nós vamos falar agora sobre um orgulho capixaba. É isso mesmo, é isso mesmo. Vamos falar aí da premiação na última semana, o Café do Espírito Santo. Os produtores aqui do nosso estado brilharam em feira internacional. Internacional. Entre os 5 primeiros lugares do tipo Conilon, 4 são capixabas. E entre os 10 primeiros do Arábica, 4 também são do nosso Espírito Santo. Inclusive, os primeiros lugares. Titina Cardoso entende tudo de café e ela vai mostrar agora aí uma reportagem super bacana. Pode soltar aí.
O Espírito Santo está com tudo quando o assunto é café especial. Os campeões em premiação nacional, tanto na categoria Melhor Café Arábica, quanto Melhor Café Conilon, são aqui do estado. O prêmio Coffee of the Year, em português o Café do Ano, foi entregue durante a Semana Internacional do Café, realizada em Belo Horizonte, Minas Gerais. O melhor do tipo Arábica, cultivado normalmente em regiões mais altas e mais frias, é do Caparaó Capixaba. O produto vem de Iúna, do sítio Cordilheiras do Caparaó. E o premiado foi o Deneval Júnior, de apenas 23 anos, mas que seguiu os passos da família, que já produz café há bastante tempo. A virada de chave aconteceu em 2010, quando a família decidiu se aprofundar no mundo dos cafés especiais. A gente mudou totalmente a nossa vida, né? Assim, o cuidado com o café, desde o trato da lavoura até a colheita, pós-colheita. A gente construiu estufas, terreiros suspensos, para poder secar também o café nas melhores condições possíveis, né? A gente entendeu que o café, para ele ser um café especial, a gente tem que colher somente os grãos maduros, né? Que é como qualquer outra fruta, né? Quando você vai colher, você tem que... Você vai comer, você vai comer só a fruta madura, né? Desde quando começou a estudar até hoje... Cada dia mais aprendendo, né? Diferente do Deneval Júnior, que já tem na família a tradição da cafeicultura, o Wagner, campeão na categoria Conilon, praticamente acabou de começar no ramo. Há 5 anos, ele, que era policial na Grande Vitória, comprou um sítio em Alto Rio Novo, na região noroeste do estado, e acabou decidindo investir no café. Esse prêmio, inédito para o município de Alto Rio Novo, é resultado da sua primeira safra. A planta, ela se alimenta todos os dias, é como um ser humano, ela tem a demanda. Então não adianta você ter uma necessidade nutricional de uma certa quantidade e você aplicar aquilo tudo de uma vez. Então, a partir dessa premissa que ele me passou, eu entendi o seguinte: poxa, eu tenho um prazer muito grande estar lá no meu sítio, entendeu? Até para mim, pela minha profissão ser muito estressante, lá para mim é uma terapia. Sempre estou ali no sítio, acompanhando, fazendo uma demanda ou outra. Eu acho que isso também pode ter interferido na qualidade dos frutos. O resultado obtido por esses produtores traz benefícios para toda a região em que estão inseridos e motiva também outros cafeicultores a investirem em um produto de mais qualidade. Aqui na nossa região, a gente, infelizmente, só tem assim, um comprador. Então, todo produtor ele depende desse comprador. Generalizando, independente do produto, ele tem um preço médio ali que vai ser pago. Então, o produtor não se preocupa com isso. O principal resultado dessa conquista nossa, ela diretamente, eu acho que ela interfere na questão da cafeicultura do município, como até mais, talvez para a região aqui, nessa questão da valorização do nosso produto. Desde o nosso início, que a gente foi tendo sucesso, nosso principal objetivo é que a nossa região cresça junto conosco, né? A gente não quer só ser assim, o melhor café do Brasil, e, né, a gente quer, claro, trazer os benefícios para a nossa comunidade aqui, principalmente, que a gente já foi recebendo alguns benefícios, né, a nossa estrada aqui já foi melhorada em 2018, quando a gente foi em segundo lugar, né, e agora a gente acredita que vai vir mais ainda benefícios para a nossa comunidade, juntamente com o nosso município, né. A deputada Janete de Sá é uma entusiasta dos cafés especiais capixabas. Ela destacou a premiação durante sessão ordinária. Não apenas esses que foram os vencedores, mas em todos os lugares do Espírito Santo está se buscando, especialmente na região de montanha, produzir café com boa qualidade. Hoje o nosso consumidor, ele é mais exigente, depois que ele toma um café melhor, ele não quer voltar atrás. Ele até paga um pouco mais caro para poder ter esse café de qualidade, esse café que tem uma bebida cujo paladar é extraordinário. E esses cafés, para nossa alegria, são produzidos aqui. Isso gera emprego, gera renda, gera oportunidades para um agricultor, especialmente da cafeicultura aqui no Espírito Santo. Sensacional. Olha só, quero vir aqui na câmera parabenizar os produtores. Esse evento aconteceu em Belo Horizonte, não é isso, Patrícia? Coffee of the Year, 2023, aconteceu em Belo Horizonte. Só quero lembrar o seguinte... O estado do Espírito Santo, 78 municípios, olha, tem grandes produtores de café em várias regiões, Domingos Martins, Santa Teresa, Santa Maria de Jetibá e, claro, na região do Caparaó. São 10 minutos faltando para as 9 horas da manhã.
Para continuar falando sobre o assunto, o Eduardo Dias vai conversar agora com um amigo fera. O cara é mestre em agronomia, coordenador do INCAPER também, não é isso? É o Fabiano Tristão? Fabiano Tristão está com você aí? Olha, o cara é coordenador de cafeicultura do INCAPER. Ô Eduardo Dias, tá um cheiro de café no ar, rapaz, gostoso. Agradece aí o Fabiano por trazer um belo café e agora vai dar mais informações para gente. Bom dia para você, querido amigo. Ei, Torino, bom dia para você, bom dia para todo mundo que acompanha o nosso jornal. Isso mesmo, é cheirinho de café bom aqui perto da redação, porque o Fabiano Tristão, representante do INCAPER, trouxe aqui para a gente um café especial. A gente falou aí desse concurso, onde cafeicultores do Espírito Santo foram premiados. Fabiano, para começar a nossa entrevista, então, dá um panorama para a gente. Primeiro, falando da importância de uma premiação como essa, e como que está o cenário de café aqui no Espírito Santo? Geração de empregos, está no momento bom? Dá esse cenário para a gente. O Espírito Santo cada vez mais tem sido reconhecido no mundo inteiro como origem produtora de cafés especiais, de cafés finos. Essa premiação que ocorreu em Belo Horizonte, que é o prêmio do Coffee of the Year, que é o maior concurso de cafés especiais do Brasil, onde o Espírito Santo levou o primeiro lugar no Arábica, onde o Espírito Santo levou o primeiro lugar no Conilon, mostra que nós estamos no caminho certo da qualidade. Nosso produtor, ele vem fazendo o dever de casa, vem adotando tecnologias, vem adotando inovações, e isso tem sido muito importante para o desenvolvimento econômico da nossa cafeicultura, para gerar viabilidade econômica para a nossa cafeicultura. E essa cadeia produtora, hoje a gente está falando de quantos empregos diretos e indiretos? Pois é, a nossa cafeicultura, ela é a principal fonte de renda para 90% dos municípios do interior capixaba. Então, ela tem uma importância socioeconômica muito grande para o estado do Espírito Santo. Hoje, nós temos aproximadamente 390 mil pessoas envolvidas direto e indiretamente na cafeicultura. E a cafeicultura nossa, por ser uma cafeicultura de mão de obra manual, ou seja, não é mecanizada em sua maior parte, ela exige muita mão de obra, ela exige muito trabalhador. Então, ela gera muita oportunidade, ela distribui muita riqueza no campo. Então, a gente vê que a qualidade de vida onde tem café é uma boa qualidade de vida. O proprietário vive bem, o colono vive bem, os parceiros vivem bem, o diarista consegue viver bem ali, desenvolver de verdade com sua família. Por isso, essa pujança toda do interior capixaba. O café é um dos grandes responsáveis por esse processo. Fala um pouco do perfil do produtor. A gente sabe que tem as grandes fazendas, mas a maior parte vem do pequeno produtor. Explica como é esse perfil. Hoje os nossos cafeicultores, em sua grande maioria, cerca de 77%, são pequenos agricultores, agricultores familiares, que trabalham na lavoura, o pai, a mãe, a filha, ou seja, a família está envolvida no processo de produção, as propriedades de tamanho médio aí de 6,5 hectares, então são pequenas propriedades, onde o pai está mais envolvido na produção, a mãe e o filho estão mais envolvidos no processamento, na produção de cafés especiais, então você tem todo um trabalho. O Espírito Santo, ele tem uma particularidade muito grande, que é a parceria agrícola. Ou seja, é aquela pessoa que é como se fosse um sócio do proprietário, aquele agricultor como se fosse um sócio do proprietário. Ele tem 50%, ele entra com a mão de obra, o proprietário entra com a lavoura e eles repartem o lucro dessa lavoura. Então, o Espírito Santo é pioneiro nisso e está na vanguarda desse tipo de trabalho. Hoje, 25% de todo o nosso trabalho, de toda a nossa mão de obra na cafeicultura, são de parceiros. Que é importante também nessa cafeicultura. Então, hoje o que impulsiona a cafeicultura do Espírito Santo, em sua maioria temos, logicamente, grandes produtores importantes também, mas a agricultura familiar é uma marca registrada do Espírito Santo. A gente viu ali na reportagem da Titina falando de cafés especiais. A importância dos cafés especiais para o Espírito Santo, é um novo perfil, nos últimos anos está crescendo muito, fala um pouquinho sobre isso. Pois é, o Espírito Santo, até o início da década de 2000, era conhecido no mundo inteiro como o patinho feio da produção de cafés especiais no mundo. Queria consumir um café de origem ruim, o Espírito Santo era a primeira origem lembrada. A partir de um trabalho integrado, que foram feitos por várias instituições de pesquisa, de ensino, parceiros, cooperativas e os próprios agricultores, a gente mudou essa realidade com inovação, com tecnologia. Hoje o Espírito Santo ele é vanguarda na produção de cafés especiais no mundo inteiro. Hoje, se quer consumir um café exótico, café de qualidade, o Espírito Santo está sempre lembrado pelos consumidores mais exigentes do mundo inteiro. Então isso é muito importante. E isso tem gerado grandes oportunidades para os nossos agricultores.
Porque esses cafés especiais agregam no mínimo 30% a mais no valor final do produto. Isso é renda que fica na mão do agricultor, que fica na mão do terreirista, que fica no comércio local. O último apanhado que nós fizemos é que a agregação de valor com cafés especiais, ela tem gerado algo em torno de 260 milhões a mais que fica na mão da cadeia produtiva, que fica na mão do agricultor, ou seja, que gera oportunidade, que gera receita para os nossos agricultores. E o café especiais, ele tem uma particularidade a mais, que além da agregação final ao valor em grão, ele também atrai outros negócios associados à produção de cafés especiais. Um deles é o turismo ligado a cafés especiais. Porque o agricultor que vende esse café lá fora, ele é identificado com o nome do agricultor, a localização do agricultor. O consumidor que está lá no final, ele volta à propriedade para poder conhecer a propriedade, para poder conhecer o processo, desde o grão até a xícara de café. Isso gera oportunidade de turismo, principalmente na região do Caparaó, na região de montanhas do Espírito Santo. Tem crescido muito o turismo associado a cafés especiais. Então, ainda sobre cafés especiais, o governo do estado tem um plano, né, de expandir para que todo café aqui do estado seja um café especial. É viável isso a longo prazo? Como que vocês avaliam? Isso. Hoje o governo ele tem um grande projeto chamado Programa de Desenvolvimento Sustentável da Cafeicultura Capixaba. Dentro desse programa existe uma linha de projetos chamada Produção de Cafés Especiais e Sustentável. Então, a meta do Espírito Santo é crescer de forma exponencial a produção de cafés especiais no Espírito Santo, por meio da difusão de novas tecnologias, de inovações, que introduzam cada vez mais agricultores nesse cenário que tem sido importante para agregar valor ao produto final. Então, o Estado aí, por meio da SEAG, por meio do INCAPÉ, por meio de parceiros Senar, Sebrae, OCB e outros parceiros, vem desenvolvendo um programa robusto no sentido de mobilizar toda a cadeia produtiva do café, e o setor produtivo está inserido nisso, para buscar cada vez mais crescer essa produção de cafés especiais no Estado. E quanto tempo? Tem uma projeção, uma expectativa? A nossa meta do projeto até 2032 é a gente conseguir chegar com pelo menos 50% do café do Estado de qualidade superior. Ou seja, isso é um volume considerado alto para o nosso Estado do Espírito Santo. Hoje nós estamos com em torno de 15% da nossa produção de cafés especiais. Então nós temos uma meta bastante robusta, um desafio bastante grande, mas que nós vamos encarar, e eu tenho certeza, a revolução que os nossos agricultores já fizeram no campo até então, isso vai, sem dúvida alguma, decolar. Você falou de produção sustentável. O que faz uma produção ser sustentável? Pois é, um café especial, além da característica de bebida, sensorial, sabor, aroma, doçura e tudo mais, é importante que ele tenha o conceito de produção sustentável. O que é uma produção sustentável? A produção, para ser sustentável, primeiro, ela tem que ser viável economicamente. Ou seja, a gente tem que repassar para os agricultores as tecnologias corretas para aumentar a produtividade, aumentar a eficiência produtiva, aumentar a lucratividade. Mas, sobretudo, ela tem que ter bem-estar social. A gente tem que passar algumas normas para que o agricultor possa se adequar socialmente à propriedade dele, ao bem-estar da família dele. E a proteção ambiental, que é importantíssima, e o mundo está de olho nisso. E nesse programa de cafeicultura do Estado, a gente tem um foco na adequação também ambiental das propriedades. Tudo isso gera um conceito. Além da qualidade sensorial, o nosso café carrega um conceito muito grande de sustentabilidade para o mundo. Isso agrega valor, isso gera novas oportunidades para os nossos cafés. Fabiano, meses atrás a gente viu um problema no sul do Brasil, em vinícolas, a questão do trabalho semelhante à escravidão, a más condições de trabalho para o produtor. Infelizmente, alguns casos isolados aconteceram aqui nos últimos meses, Ministério Público do Trabalho em algumas fazendas de café aqui no estado. Vocês atuam nesse setor também para dar orientação aos produtores para evitar esse tipo de problema? Porque um mau exemplo talvez acabe afetando aí vários produtores que não cometem erros? Isso, a gente tem feito treinamento, a gente tem passado bastantes informações para os agricultores com relação a essa questão do respeito ao trabalhador, do bem-estar social das famílias envolvidas na cafeicultura. O nosso cafeicultor está muito compromissado, apesar de existir fatos isolados, pontuais, mas em sua grande maioria, o nosso cafeicultor está muito empenhado, não só nesse respeito ambiental e social, mas também nessa parte do trabalhador, do respeito ao trabalhador, do respeito aos direitos trabalhistas. Eu acho que a nossa cafeicultura ela vem tentando fazer o dever de casa nesse sentido. Espírito Santo ainda tem espaço, tem terras disponíveis para expandir a produção de café?
Eu acho que o mais importante é aumentar a eficiência produtiva do que tem, aumentar a produtividade. Nós ainda podemos e devemos aumentar em muito a nossa produtividade. Nós temos condições de dobrar a nossa produção sem aumentar a área plantada, só aumentando a eficiência produtiva, a nossa produtividade. Para isso, a gente tem que cada vez mais levar tecnologia e inovação ao produtor. Beleza, Fabiano, muito obrigado. E para terminar, você como apreciador de café especial com açúcar, pode ou não pode? Olha, o ideal é sem açúcar. Café bom você toma sem açúcar. Beleza, Fabiano, muito obrigado. Torino, devolvo para você e confesso que aqui na redação, às vezes quando eu coloco aquele açúcar no café, algumas pessoas ficam revoltadas comigo, Torino, mas eu ainda não consigo tomar o café sem açúcar, Torino. É legal, Eduardo. Eduardo, eu quero fazer uma perguntinha para o Fabiano. Você está me ouvindo bem aí? Está me ouvindo bem? Está me ouvindo, Eduardo? Tá, né? Sim, estou te ouvindo. Pergunta, esse Coffee of the Year de 2023, pergunta a ele se isso é itinerante, acontece em várias, cada ano numa região, porque já que o Espírito Santo está tão beneficiado assim, né, cheio de sucesso, não tem como vir o Coffee of the Year para o Espírito Santo em 2024. Sobre o evento que teve a premiação, se esse evento é itinerante, o Torino está perguntando, já que o Espírito Santo é tão forte, a gente tem uma edição aqui, por exemplo. Esse evento ele está sendo realizado somente em Minas Gerais. Eles puxaram esse evento já tem 10 anos que ocorre só lá em Minas Gerais. A gente está puxando outros eventos para o Espírito Santo para dar mais visibilidade ao Espírito Santo. Feiras, atraindo novos compradores para o Espírito Santo, mas esse evento, essa feira internacional é em Minas Gerais. Certo, Fabiano. Muito obrigado mais uma vez por estar falando aqui com a gente sobre a produção de café no Espírito Santo, cafés especiais. Enfim, Torino, parabéns aos produtores que foram premiados. Devolvo para você no estúdio, Torino. Sensacional, querido amigo Eduardo. Obrigado, Fabiano, pelas informações aí. Ó. Tá chegando a hora, 9 horas e 1 minuto. 9 horas e 2 minutos agora. É hora de terminar o jornal já, né? É rápido demais. Tem como a gente ir... Ô, Charles, tem como a gente ir pelo menos até 9h15 hoje? Também? Não. Não? Nem se eu pedir, por favor? Eu mostro uma matéria minha no final de semana que pegou fogo lá perto da minha região. Vocês querem ver? Que desespero. Quero agradecer ao Corpo de Bombeiros, quero agradecer ao Corpo de Bombeiros também, voluntários lá de Domingos Martins, não, de Santa Maria de Jetibá. Quero agradecer principalmente a Deus e às pessoas da região ali de Santa Teresa que teve um fogo lá esse final de semana ali perto do radar da aeronáutica. E olha, foi uma coisa desesperadora. Então, os produtores ali da região... quero parabenizar eles, um trabalho maravilhoso. Pegaram retroescavadeira, tratores lá e abriram estradas. Os caras entendem muito. E quero agradecer, claro, a capitã... Como é que é o nome da capitã do Corpo de Bombeiros aqui? Que nós... Andresa, capitã Andresa. Capitã Andresa deu uma moral muito grande. Obrigado também ao Sony Marcos, que é o comandante da Polícia Militar de Santa Teresa, que deu uma atenção muito grande também e ajudou muito. Mas principalmente os produtores de Santa Teresa ali da região, os trabalhadores ali, os caras deram uma aula de combate a incêndio na mata. Claro, com esse calor, pelo amor de Deus, o fogo rolando, parecia ovo fritando. Mas graças a Deus, salvaram-se todos. Olha, quero convidar você também para assistir o Jornal Panorama. Você nunca viu o Jornal Panorama? Começa às 10 horas da noite, na TV Alice. Assista, super bacana. Quem é que apresenta o Jornal Panorama? É a Mione? É, Gabriela, Gabi Mione, isso aí. Tem várias notícias importantes e maneiras que acontecem no Jornal Panorama, tá? E nós nos falamos, se Deus quiser, amanhã, a partir das 8h30 da manhã, aqui na TV Alice. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Uma excelente semana e que venha chuva, né? Previsão de chuva para essa semana. Tomara que não venha chuva torrencial, pelo amor de Deus. Vamos orar, tá bom? E vigiar. Obrigado. 9h04. Tchau, amigos. Valeu.